No ação. Começar. O que você achou do curso? Meu nome é Vadson e eu faço parte aqui da turma de russo com a professora Yulia. Nós começamos há 8 meses as aulas e a princípio eu achei que teria uma grande dificuldade em aprender russo, dado ao preconceito que vem com a língua. Pra gente sempre tá tudo russo, as coisas que vêm da Rússia são um pouco difíceis de entender. Mas ao longo das aulas, a professora, ela foi passando exercícios que eram muito muito explicativos e a turma comprou a ideia de aprender o idioma e nós conseguimos aprender muitas coisas durante esses 8 meses. Agora nós começamos o segundo semestre do nível intermediário. O primeiro nível foi muito bom porque nós aprendemos o básico, aprendemos um pouco acima do básico, construímos algumas frases, tivemos alguns exercícios, recomendações de literatura, de filmes, e graças a talvez a união da turma e a didática muito boa da professora Yulia, nós conseguimos caminhar muito bem nesses meses e agora a gente tá iniciando esse segundo semestre com grande expectativa de talvez daqui a alguns meses a gente já está construindo muitas frases e talvez até dialogando um pouco mais, entendendo um pouco mais, entendendo algumas músicas, algumas frases ditas em filmes ou séries e coisas do tipo. E nossa expectativa está lá em cima, para as próximas aulas que estão por vir.